É, eu estou fazendo. Não estou fazendo. Selvagens aqui na fazenda. Nenhum sinal de sobreviventes. Thank you.
Eles não resistiram. Os sobreviventes encontraram uma cápsula, mas foram pegos antes de conseguirem abrir. Isso é uma pena. O que consegui recuperar da cápsula, nós vamos usar para homenagear aquelas pobres almas. Outrider detectado. Acesso permitido. Thank you.